And that God is the doctor. He's a doctor of the soul. He's a doctor of salvation. And he educated the man in his own theology, Peter. An unlearned man who couldn't even read his name when he wrote before him. É isso, Deus é o médico, ele é o médico da alma, ele é um médico de salvação, e ele educou um homem em sua própria teologia. Pedro, um homem sem letras, que não conseguia nem ler seu nome quando era escrito diante dele. But he gave him the Holy Spirit and gave him the pencil to write the doctrine about. So on the day of Pentecost, he wrote the prescription. Mas ele lhe deu o Espírito Santo, ele deu um lápis para escrever a doutrina a respeito. Assim, no dia de Pentecostes, ele escreveu a receita. Let's see what he wrote. Dr. Simon Peter, let's see what your prescription is for salvation. Let's see what it was wrote out for. Vejamos o que ele escreveu. Doutor Simão Pedro, permita-nos ver qual é a sua receita para a salvação. Vejamos para que ela foi receitada. Now when they heard this, they were pricked in their hearts and said unto Peter and the rest of the apostles, Man and brethren, what can we do? Watch out, you got the keys. Ouvindo eles isto, compungiram-se em seus corações e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos, Que faremos, varões e irmãos? Atenção, você tem as chaves. Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins. And you shall receive the gift of the Holy Ghost, for the promises unto you, and to your children, and them as far off, even as many as the Lord our God shall call. E disse-lhes Pedro, Arrependei-vos, e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para perdão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Porque a promessa vos diz respeito a vós, a vossos filhos, aqueles que estão longe, a tantos quantos Deus, nosso Senhor, chamar. That's a prescription. Don't doctor it up. You'll kill your patient. That's what's the matter with all these people talking this Father, Son, and Holy Ghost. They're killing a lot of spiritual people. Doctor with the wrong thing. Essa é a receita. Não a altere. Você matará seu paciente. Esse é o problema de muitas destas pessoas falando este Pai, Filho e Espírito Santo. Elas estão matando muitas pessoas espirituais, medicadas com a coisa errada.